Olá, meus amores, tia Jó está morrendo de saudade. Hoje a nossa aula é de linguagem, continuação das vogais. A, E, A de abelha, E de elefante. Tia Jó vai contar uma historinha. Era uma vez o elefante, ele gostava de andar muito na floresta. De repente, vinha voando, ó, abelhinha, mas ela machucou a asinha dela. Ela terminou caindo e pousou no pezinho dele. Aí o elefante começou a caminhar de novo, mas ele sentiu como fosse uma picadinha de formiguinha. Mas não era formiguinha, era abelhinha. Ele olhou para baixo e disse: "O que foi que aconteceu com você?" "Ah, a minha asinha quebrou. Eu posso ficar no seu pezinho?" "Pode." E eles ficaram amiguinhos. Tá vendo, gente? A de abelha, E de elefante. Vou cantar uma musiquinha. A, abelhinha, a, abelhinha, a, abelhinha, a. Agora vem um elefante. Elefante é. Elefante é, elefante é. Vamos praticar a aula de hoje. Essa é a vogalzinha A. Como é que faz, tia Jó? A bolinha e puxa a perninha. Agora a gente vamos fazer a vogalzinha E. Faz o pontinho, sobe o pauzinho e dá uma roladinha. Essas são as vogais cursivas. Agora vamos para as vogais de forma. Faz o pontinho, sobe o pauzinho, desce, corta. Agora a vogalzinha é. Faz o pontinho, desce o pauzinho, puxa um tracinho em cima, um menor no meio e outro embaixo. Formou a vogalzinha é. Beijos, até logo. Agora chegou a hora da nossa atividade. No livro de linguagem, página 43, vocês vão circular a primeira letra de cada palavrinha que estão aqui. Depois vocês vão ligar ela à vogalzinha que inicia as palavras, tá certo? Na página 44, vocês vão fazer bem muitas vogalzinha é aqui dentro. Tia Jó quer ver essa atividade bem bonita.